E qual que é o, a, a frequência de lesão no Strongman? Vê os caras rompendo o peito, rompendo o bíceps, ó, pô. Estourando qual que culo, é a frequência? Né? Assim, cara. eu sei que deve ter, que até é, porra, tem, qualquer esporte vou... tem. O Thiago já rompeu, acho que os dois bíceps, Nossa. o Dorão já rompeu um, tipo, semi rompeu, né, não uhum. completo, mas... Geralmente no quê? No, é... no terra da vida? Quais exercícios mais lesivos? Ó, por exemplo, o Thiago foi, foi no, acho que no log, se eu não me engano, tá. que ele machucou, e no, na cangalha O que, que aconteceu? Ele a foi cangalha. segurar a cangalha ah. E a cangalha No, no chacoalhar da cangalha ele foi segurar E puf, estourou O do eu não lembro como é que foi Mas, Mas assim, geralmente é levantando Faz terra, é, né? Cara? É, não, então, não foi no terra Porque no terra a gente não usa pegada invertida é. Aí não dá tanta É menos frequentura, é, é menos... né? Aí, por exemplo, mas por exemplo, tem no Atlas. É, isso que quer falar no Atlas da No Atlas, direto. se o cara não souber fazer, dá ruim. Direto, quando o eu meu, vi era... a lesão no, no, nesse móvel mais forte do mundo, era Atlas. E tá a lá. lombar, porra? A lombar deve. Ah, su fica porra, fica deve dolorida ser... bastante. Bastante. E tem muita gente que tem lesão na lombar. Dá uma zérnia, porra. É. Caramba. Eu, graças a Deus, não tenho. Nenhuma hérnia, mas, mano, dolorido fico direto, assim, eu dificilmente não ter dor. Né? Tem treino específico forte de lombar que vocês fazem? Faz muito terra, faz uma extensão, estímulo. Mas nada, sim. Só para lombar não tem. Né? É, fica dolorida de treino, né? É, mas não, não. Igual, por exemplo, a galera dói aí, sei lá, de andar, de pegar uma sacola. Difícil a gente ter isso. Agora, depois dos treinos aí. É... Já, já morreu alguém? Algum, algum acidente fatal? O cara infartar ali não, no meio do na cara do maluco? Sei lá, alguma coisa. Plan... Eu não lembro, não, mas por exemplo, já caiu é... o log na perna e o cara tipo ter que operar o joelho porque rompeu. Toro. Eu vi um que o cara foi arremessar aqueles bujão, sabe aquele aquela prova Sim. de arremessar bujão, aí caiu nele, mas não caiu fatal. É, foi, o, foi o Brian, foi o Brian no Shaw, pô. Foi o ombro dele, ele bateu. Eu não lembro quem pai, que foi, assim. mas foi É, mas nem não tirou, pro Brian Shaw não foi nada, foi é. uma tossiguinha. É, mas, que é uma é. prova assim que você tem que arremessar é, um bujão, alguns... o bujão normal... Ele amassou o é. um bujão. Normalmente são bujão. 4 metros e meio, 4 alto, metros, é. porra, é bem alto. Um né? é difícil é. também, mano. No, no World Strongest Man bateram o recorde do lançamento de tambor, tamborão de barril com 15 kg, 7,70 metros e 70, Nossa senhora. Mil... Nossa, agora é muito, alto, é muito alto, é. Muito alto. Os cara conseguiu jogar pro, pro topo do prédio ali, um, 7 um metros e 15, 70, que Imagina você pegar 15 quilos e jogar isso, isso ah, aí. É. Esse daí eu acho que eu errei. Não, ele bate e volta e eu saio de baixo. É, mais ou menos, né? Você é. tentou pegar para é, não, cara. Eu tentei pra não cair pro outro lado, que eu ia ter que buscar. Quantos, aí tem quatro? Aí tem quatro metros e pouco. Aí, aí fui lá embaixo, já era. Falei, ah, foi <laughs> Deixa lá. Eu até falei, tem, tem dia que é melhor não sair da cama, tá ligado? Não, não é pra dar certo o rolê. Qual que é a prova mais difícil pra você, que você tem mais dificuldade de fazer? Que eu acho que cada cara, um tem uma especialidade, pra mim, né? É o dumbbell. De o, o subir assim? dumble. É um que eu nunca consegui ter um peso expressivo. Que assim. é esse aqui, ó. Esse aí. Esse? É, esse não, é só Ou é só, daqui... um, só um treino de... Esse é o treino pro Arnold, que ah, era tá. Tinha que levantar os dois dumbbells e fazer um press. 50, 60, é, 40, 50, 60 quilos. E pra levantar dois dumbbells de 60 quilos... Nossa, um cada é foda, mão, mano, Em pé. Fazer é de um sentado lado. Não com foda. o joelho. Não, fazer de um lado até vai, né? Mas é, dois... Isso. Puta, esse, esse esmaga es... tua lombar, né, cara? É. E... É difícil eu postar dama justamente porque eu, tô... não é... eu tenho muito... Não é forte. É. alguns... Olha, desse... Ele fazendo remada com o moleque aqui, ó. Mano, esse vídeo aí viralizou muito, velho. Porque o moleque fala, eu começo a fazer a remada, ele começa... Vai! Bora! Três! Quatro! Aí, puta, <laughs> o bagulho viralizou muito, velho. Olha lá. Vai! Bora, campeão! Não risca não, isso risca não. Risca não. Tem música dele? Hum, eu acho que tem, melhor não pôr não. É. Tem o áudio do menino, mas acho que ele jogou uma música atrás. Mas é legal que o moleque falava, tá ligado? Três, quatro, vamos campeão, você consegue. Aí, puta, todo mundo, tá ligado? Ele, eu tava, cara, com, ele tava com cinta? Né? É, eu, eu coloco um cinto na cintura da galera e faço. Isso, tem um monte de vídeo, o povo adora. Ou é fazendo remada, ou é fazendo... Como se fosse o Circus Dan pega aqui e levanta <laughs> pra levanta cima da cabeça. Tal, ele fez sem apoio. Fiz é, é fazer. verdade, é verdade. Fez sem apoio. É verdade. Né? É, de um moleque like, tinha, acho que uns 65 quilos. Ah, então Não, tá. Não, mas uma, tá, uma tá, distribuição tá, é. do peso que é, é. foda. É. Esse Ao do Felipe Franco. Franco também foi engraçado. Ele tá fazendo, ele ah, pede ajuda, tá. aqui, velho. <laughs> Você tá tipo muito frango, tá ligado? Hora, né? A gente aprontou várias, mano. No... Esse do CJ foi legal também na né? 51. Do lado, que ali. É eu, lembro, da... sei, eu lembro. Esse é legal. Pode fechar. Coloca aí fechar. embaixo ó, do. do... Isso. É legal você ver o Felipe falando. CJ, revezar. Porra, que bem é. feito, mano. Mano, esses caras. Porra, muito Puta. bem feito, velho. Que da hora. Eles. eles... É, coisa no vídeo é animal. Ele parece mesmo um desenho. Tipo, vocês gravam e ele coloca é... num. É tipo um filtro essa porra? Mano. É um filtro, alguma coisa assim. Porra, muito da hora, mano. Caralho, ele faz... Mas esses Agora... movimentos que tá fazendo, é um vídeo, mesmo, porra, muito perfeito, velho. <laughs> é, que bom, da hora, mano. mano. É. Boa. É. Mas, mano, tipo. Tem bastante vídeo de peso também, de, de, de treino. Log. É, aqui também é legal, ó. Esse é sandbag, ó. Lá, treinando. Tem, aí tá com 4 metros e pouquinho, ó. Sandbag de 15 quilos 19 Treinando no sítio? É, na verdade é um lugar que o. Olha lá emoji lá? É, ele, ele contratou um container pra deixar as coisas. Uhum. Aí a gente foi lá treinar. Olha lá. Eu tava treinando pro Arnold jogar os sandbags que ia ter lá.